Da planeta. Gente, boa noite. Tá um pouco de luz aqui. Oi, Isa, boa noite. Oi, Isa, boa noite, Thaís, boa noite. Vamos lá. Cadê o pendrive? Aqui, deixa eu botar essa lâmpada. Essa lâmpada. Thank you.
Thank you.
Oi, gente, boa noite. Foi uma música de. O piano. Vou tocar mais uma. Pera aí. Pegar outra música. Pegar outra música. Então, eu peguei outra música. Thank you.
Oi, gente, boa noite. Essa música som
Masuk mams kah? Ini mau tukang gue. Ah, ya sih. Espera aí, gente. Tem gatilha. Essa aqui. Mas o rock, agora do rock and roll, eu vou tocar o rock agora. É, tocar o rock. Thank you.
Oi, gente, está boa noite. Tocar mais umas, pé. Pegar mais trilha aqui. Que música vou tocar agora? Não, pegar a posição do clipe.
对，这样吧。Per pochi c'è già voto. Oi, gente, de volta. Thank you.
Estaram, gente? Bom, gente, boa noite. Tocar agora, gente. Pegar o violão, né? Com a música devagarinha. Thank you.
Oi, gente. Boa noite. Com mais uma? Vou tocar agora.
Ağzımı sapar et. Tabuka de nattı ya kar. Acı ken yapar et azıncı. Domen. Çıkın ya. Kusi domen çıkın ya. Paleta deve mesmo. Essa paleta devemos ter nos outros shows, Pastas Américas. 2016, é. É a paleta. É a paleta dele mesmo. É. Eu uso ela pouquinha para ela não gastar, tá vendo? Para ela não ficar. Para não gastar nela, amor. Pego nela para não gastar, né? Ela tem o som mais pesado nessa parede, tá vendo? Quando eu mostrei, é top para tocar som pesado, tá vendo? A parede do David Mustaine é mesmo para tocar som mais pesado. Olha como fica a diferença no som. Usar na parede. Uma nota para pegar uma parede mais comum. Essa mais fraquinha. Olha a diferença do som. Thank you.
Meu pai tá dele mesmo. Meu pai tá que ele usou no show Baby Mustang. Aí. Tem assinado. Aí. Eu tava com dele. Se eu consigo tocar mais um pé. Thank you.
Quem não conhece essa música é do Alice Cooper, chama I Never Cry. Tocar mais uma.
1968. A Crimson Clover é famosa. É de Tommy James, né? De 1968, mas a versão mais famosa ficou na mão da Joan Jett. Ficou na versão da Joan Jett, né? Mais conhecida pela Joan Jett, mas a música é de Tommy James, foi gravada pela Joan Jett em 1983 foi gravada, mas a música é de Tommy James de 1968, é mais antiga ainda. Não sabe. Essa que eu acabei de tocar. Agora acho que eu vou tocar a mesma música só que na guitarra. Fica diferente, né?
っていう。Oi, oi, Olga, boa noite. David, boa noite. Alan Leite, boa noite. Deixa eu ver. Marcelo, Marcelo diz boa noite. É. Thales Saldanha, boa noite. Oi, Isa. Boa noite, você está desde o começo da transmissão, Isa. Boa noite, Isa. Thaís. Ana, boa noite. Cadê, cara? Ah, o volume aqui do aplicador. Boa noite. Eu já toquei um monte de música já. Tocar de novo. Depois tu assiste. Isso, o vídeo. Tu... Vamos lá? Tô na palheta jacarezinho. Isso aqui, né? Mas eu... É teu som mais suave. Quer tocar um som mais suave? Thank you.
Distorção, gente? Distrato distorção? Somzão, né? Ai, dá mais uma aguinha, me dá até. Yeah. Yeah. Tchau. Thank you.
Thank you.
Boa noite.